Olá pessoal, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao canal Eletrônica o Benevaldo. Então galera, vamos lá para mais um vídeo, né? Já postei um vídeo há poucos dias, né, sobre a importância, né, de você verificar o aparelho no momento que você recebe o aparelho. Você verificar se está vindo com cabo, se está algum arranhão, se está quebrado, alguma coisa do tipo, né? Verifique tudo isso no momento que você recebeu o aparelho. Foi essa dica que eu passei para vocês aí em um vídeo que eu postei há poucos dias. Mas nesse vídeo eu quero falar para vocês também da importância quando você entregar também o aparelho. Então vamos lá. Também bastante atenção quando você for entregar também o aparelho, né? Se você for entregar o aparelho, ter a mesma atenção, né? E mostrar para a pessoa, né? Testar para a pessoa ali como você está entregando o aparelho para ela, né? Qual está sendo o estado do aparelho que você está entregando para ela. Eu digo porque, tipo assim, claro, se você consertou, se deu certo você consertar, lógico que você vai testar, né? Mostrar para a pessoa que está funcionando, né? Mas, até em casos, né? Foi justamente o que aconteceu aqui. Até em casos que você não consiga consertar o aparelho, por exemplo, né? O aparelho, mesmo que o aparelho tenha vindo sem funcionar e você não conseguiu consertar, vai entregar para a pessoa, mostre para a pessoa, teste para a pessoa ali, mostre todos os detalhes para a pessoa de como você está entregando o aparelho para ela, tá certo? Por que eu falo isso, galera? Por causa que aconteceu o seguinte, uma pessoa trouxe uma TV para mim consertar, né? E a TV ainda estava ligando, né? Só que estava com problema lá relacionado ao display, né? Não estava mostrando imagem, né? Aí abri a TV lá, constatei que o defeito era relacionado ao display, né? Naquela plaquinha VCOM e tal, que não tinha como eu consertar e pronto, fechei a TV, testei a TV, né? A TV estava acendendo os LED, tudo direitinho, não tinha nada quebrado, estava ligando, tinha voz, estava aumentando o volume, tudo perfeito. Isso aí né? Eu testei, tudo beleza, né? E deixei aqui para entregar. A TV foi entregue, né? O menino aqui entregou a TV e um dia ou dois depois a pessoa ligou para mim e aí falou assim, a TV... Ele já falou logo assim, né? Ele já falou logo assim, a TV tá pior do que o que tava. E a pior, a televisão aqui, quando saiu daqui a TV tava ligando, eu tava assistindo, eu conectava aqui o aparelho e ficava pelo menos ouvindo, né? Ouvia a rádio e tal. E agora nem para isso não tá servindo, porque a TV nem ligando não tá. E aí quando a pessoa ligou pra mim e me falou isso daí, aí, né? Aí lógico que a gente vai pensar o quê? Logo, né? Que a pessoa lá já tá maldando de você, né? Já tá praticamente lhe chamando de ladrão, que você agiu de forma desonesta, né? Que você tirou alguma coisa que ainda prestava da TV, tirou a placa, tirou tudo e entregou a televisão sem prestar, né? Só que aí é que tá a bondade, né? De você estar com a mente limpa, de você ter a consciência, né? Limpa, né? E jamais, né? Agir com desonestidade, né? Porque se realmente eu tivesse feito algo do tipo, por exemplo, né? Com que cara eu ia ficar, né? O que eu ia imaginar? Eu ia imaginar, a televisão veio lá, não prestava para nada mesmo, ela estava com a tela danificada, né? Vamos tirar o que tiver, que der para aproveitar, a gente vai aproveitar, né? Se eu tivesse agido mesmo dessa forma, né? Aí com que cara eu ia ficar, né? A pessoa, eu nem imagino o que de pior poderia acontecer, né? Se realmente a gente, se eu fosse fazer uma coisa dessa, né? E como é até o caso, como eu falei no outro caso, falei para a pessoa, né? Que Deus me livre de jamais fazer um caso desse, né? Que se eu tivesse de ser desonesto, fazer alguma coisa do tipo, querer enrolar, roubar, né? Eu iria fazer isso daí no preço, por exemplo, né? Fazer um serviço, cobrar ali acima do preço, coisa ali que não tinha nem feito, né? Aí sim, o cara poderia cobrar e passava né? Não, a limpo, né? Sem nenhum problema. Fez tanto e pronto, né? Mas nem isso daí, graças a Deus, eu tenho coragem de fazer, né? Graças a Deus, se eu tiver de crescer algum dia na vida, né? Financeiramente, é devagarinho mesmo, né? É justamente por isso que hoje eu ainda estou pequenininho ainda. Crescer não vai crescer mesmo, né? Mas eu digo assim, financeiramente, justamente porque se eu tiver de crescer, eu quero ir devagarinho, né? Trabalhando honestamente pra gente chegar lá, né? Não adianta nada querer chegar com tudo, fazendo coisas honestas para querer alcançar as coisas rapidamente, porque não funciona dessa forma. Dessa forma eu não quero, né? Coisa desonesta não é comigo. E aí volta no assunto, né? Eu peguei, atendi, conversei com a pessoa, falei assim, não, mas eu lhe garanto que a TV
tava funcionando, né? No caso nosso erro foi não ter ligado, né? No momento de ele entregar, ter ligado, né? Ter mostrado como a TV estava, né? Que a gente estava entregando justamente do mesmo jeito que a gente recebeu. Mas eu tenho consciência que a TV estava normal, porque eu testei a TV, realmente estava tudo funcionando, né? E não tem como, né? Quer dizer, tem até tem, né? Mas eu não acreditei, né? Assim, na possibilidade dela ter dado defeito, né? Só num pouco tempo, tipo assim, ela ficou desligada, né? Até imaginei assim, pode a fonte ter resfriado, né? Porque acontece casos assim, né? Teve às vezes fica desconectado da tomada, quando você vai ligar, não liga, né? Poderia ter acontecido isso. Outra possibilidade, que aí teria sido um caso, ficaria mais complicado para mim se ela tivesse ligado lá na tomada, tivesse dado um problema na fonte, né? Também poderia me complicar também, porque ela imaginar que eu tinha dado defeito na placa, né? Que eu tinha trocado a placa, né? Feito alguma coisa, colocado um outro com problema, né? Mas eu garanti para ela que isso aí não tinha acontecido e tal. E a única coisa que eu tinha feito, no caso, assim, que eu imaginei também que poderia ser uma causa do que estava acontecendo lá, era que ela chegou na função HDMI e eu mudei, né? Com o controle eu mudei para o vídeo, né? Que foi justamente onde eu fiz o teste da parte da placa, né? Vi que tinha voz, estava mudando de função, aumentando o volume e tudo mais. Aí eu realmente tive certeza que tudo aquilo ali estava funcionando e se ela lá estava usando no HDMI, eu mudei para o vídeo, né? Realmente lá quando ela conectasse novamente não ia pegar. E para colocar de novo ia ser um pouco mais complicado porque a gente não estava vendo ali as funções na TV, né? O que estava acontecendo, né? Por não ter a imagem. Mas aí eu me comprometi e disse, não, mas você pode deixar, pode deixar quieto aí que eu vou aí ver o que pode estar acontecendo, né? De repente ela pode não ter conectado direito, não sei o quê. Só que ela estava alegando justamente que a TV não estava ligando, né? E isso era o que me preocupava mais, porque eu disse assim, pior que agora complicou, porque eu tenho consciência, tenho certeza que estava ligando, que estava funcionando, e que não fiz nada para que viesse a acontecer de não ligar, né? E principalmente aquilo que eles estavam já, tipo, supondo que eu poderia ter feito, né? E eu tinha consciência disso. Apesar de que poderia ter acontecido justamente isso que eu falei, né? A fonte ter dado um problema, né? Seja um problema mesmo por ter resfriado ou por ter dado um problema na energia, ela ter queimado. Poderia sim, né? Pensei na possibilidade de quando eu ter fechado também, que eu acho que eu não testei, depois que eu fechei, eu acho que eu não testei realmente, né? Foi um erro também da minha parte, eu deveria ter testado, porque de repente eu poderia ter deixado alguma coisa desconectada, né? Ter esquecido, ou então no momento de fechar ali, o parafuso poderia ter partido algum fio, sei lá, não sei, alguma coisa, tudo eu imaginei que poderia ter acontecido ali, né? Já que não deu nada, né? A minha preocupação era justamente essa. Aí eu fico um pouco distante daqui, um pouquinho distante daqui, né? E eu tenho um amigo justamente lá, né, que mora lá nas proximidades lá, né? E ele conhecia direitinho lá, né? Sabia onde era a casa da mulher e tudo. E conhecia ela também, e já eu não, né? Já eu não sabia direito quem era a mulher, onde ela morava e tal. Aí ele lá já conhecia, já tinha mais conhecimento, né? Aí eu convidei ele para ir lá comigo, né? E aí ele até falou, cara, pior que eu sei, né? Ele sabia que eu não ia fazer nada do tipo, né? Mas se soubesse, assim, que a mulher lá é meio complicada mesmo, ela é meio xarope mesmo, como a gente chama, né? Tá meio complicado. Eu já sei, cara, mas o bom é justamente eu tô indo, não tô me escondendo, né? Tô assumindo, tenho consciência de que eu não fiz nada errado, então tô indo até lá pra, pra ver o que aconteceu, né? E outra coisa que eu não poderia fazer, né? Não poderia fazer jamais. Se eu tivesse, que isso já vai servir até de dica pra vocês também, ó. Se eu tivesse pego a TV dela, por exemplo, né? Lá, por exemplo, vamos supor que ela tivesse dado problema, né? Que eu já vou falar pra vocês o que aconteceu. Mas se eu tivesse chegado lá, constatado que a TV não ia prestar mesmo, não ligava, não ia dar nada, eu não podia jamais também pegar a TV dela, né? E talvez ela nem fosse mesmo deixar eu trazer, né? Mas vamos supor que ela deixasse eu trazer, eu não poderia pegar a televisão e trazer. Vocês estão entendendo aí? Porque, por exemplo, se eu pegasse a TV e trouxesse pra cá, ela ia dizer o quê, né? Ela ia supor o quê? Ele tentou, né? Fazer alguma coisa errada aí, e aí agora, como não deu certo, agora ele leva a televisão, bota a peça de volta e aí me entrega, né? Então, tudo isso aí eu pensei, né? Assim, rapaz, eu tenho que saber o que é que eu tô fazendo, porque senão eu mesmo vou me condenar, né? Aí, enfim, né? Esquemei tudinho. Eu até levei a chave aqui, que se fosse o caso, né? Eu abri lá, né? Pra ela ver. Aí o cara, assim, eu convidei o cara lá pra ele vir, ele veio de lá, que eu, como eu falei pra você, eu tô até sem transporte, né? Aí o cara veio de lá, no carro, me levou até lá a casa da mulher lá. É meu amigo aqui. Aí ele fez isso aí por mim, né? E aí quando a gente chegou lá, pessoal, que eu vi a TV, é, ligado na extensão, né? Tinha uma já vi ali uma extensão ruim, que não é de boa qualidade, né?
alguns aparelhos já conectados lá naquela extensão. Aquela extensão é assim, que é tipo aquele stick, quando você coloca, já faísca fogo, já não faz o contato direito. Aí eu já me assustei também, eu pensei, vixe, de repente ela conectou essa televisão aqui e estava usando aqui, quando já deu, foi problema mesmo na fonte, devido a essa extensão, né? Aí verifiquei também o cabo, né? O cabo de energia também, né? De trás da TV, vi se não estava bem conectado. Aí nisso aí ficou até uma pequena dúvida também, né? Eu forcei ele, né? Encaixei ele mais. Ele foi um pouquinho também, né? Que aí eu também não sei se também seria isso daí. E verifiquei a extensão, meti na extensão, o bicho não tinha dado nada antes, né? No caso, logo que cheguei. Aí fiz esse procedimento e peguei a extensão, o plug e coloquei em outra entrada, né? Da extensão, né? Aí quando eu encaixei, deixa eu ver. Não, calma aí. Eu primeiro eu não liguei na extensão, né? Eu vi lá que estava tudo ligado na extensão, não tinha dado nada. Aí eu fiz esse procedimento, encaixei o cabo, tirei desencaixei o cabo dela da extensão e liguei direto na tomada, sem ser pela extensão. Apesar da extensão, estava funcionando outros aparelhos lá que estavam ligados, né? Aí a televisão ligou, ó, quando aquela televisão acendeu aquele LEDzinho do standby e ligou, rapaz, mas dá assim, uma vontade de que passar na cara da pessoa, né? Da pessoa tá desconfiando da gente, achando que a gente tava fazendo coisa errada, né? Mas só me ter dado aquele alívio ali na minha mente, na minha cabeça, né? De que realmente eu tava livre ali tava com a consciência, tinha tirado assim um peso da minha consciência, assim, né? De certa forma e sei lá, né? Com que cara também a pessoa deve ter ficado também, né? Sei que a televisão ligou, aí eu fui querer, né, ligar, instalar tudo lá, o aparelho, né, que ela estava usando, para deixar a televisão falando lá do jeito que ela disse que estava usando, né? Não tinha voz, mas ela estava ouvindo a rádio dela lá, ouvindo só a voz, não sei como era. Aí e aí você estava ligado aonde, como era e tal, vamos deixar ela aqui funcionando já já. Aí desconectei lá da tomada, coloquei lá no mesmo plug da extensão onde estava antes, na mesma entrada, não acendeu de novo, não acendeu, né? Então, eu acho que não era nem lá na conexão do cabo mesmo, era na extensão, era a entrada que não prestava. Aí coloquei em outra entrada, né? Porque essa extensão elástica é duas entradas de um lado e uma. É duas por cima e duas por baixo, sei lá. Aí eu encaixei em outra entrada lá, conectei o plug lá. E aí a televisão funcionou, mesmo pela extensão lá. E aí conectei o HDMI, liguei o aparelho, aí apertei lá, aí realmente não estava no HDMI, né, porque eu tinha tirado mesmo. Aí apertei no controle lá, apertei na tecla de função lá até entrar o HDMI, o HDMI mesmo. Entrou o HDMI, a bicho começou a falar lá. E foi uma satisfação grande para mim, né? Por um lado, né, poder estar ali, tá provando ali para a pessoa. Olha, mas então um negócio é bom demais, não tem dinheiro que paga. É tanto que ela, por outro lado, ela até me perguntou quanto é que era, né? Apesar de mim, veio lá, veio lá do lugar que é lá próximo também, né? Que é onde ele mora, veio aqui, me pegou, me levou lá, me trouxe tudo. E aí, a gente tava até brincando, né? Que olha, agora ela, dando tudo certo aí, ela que vai, né, pagar a viagem, pagar o frete aí, porque ter feito a gente passar por um negócio desse, né? E dar uma viagem dessa. Aí eu sei que mesmo assim eu também não quis nada. Ela me perguntou quanto é. Aí eu falei assim, não vou cobrar nada não. Eu queria só provar pra você mesmo aí que eu não tinha tirado nada da televisão, que a televisão tava, lhe entreguei a televisão do jeito que eu recebi. Aí não é nada não. Aí pronto. Ah, pessoal, detalhe, né? O que é certo, né? Então tem que falar para você aqui, né? Dar um crédito lá à pessoa também, que é o seguinte, no outro dia, né? No dia seguinte, ela ligou para mim, me pediu desculpa e tudo por o que tinha acontecido e falou que ia mandar, né? Um dinheiro para mim, né? Uma quantia lá pra, tipo, menos para pagar o frete lá que o menino me levou até a casa dela, né? E me dar um agrado também, né? Então, realmente ela fez isso, ela mandou, né? Então eu tenho aqui também que contei a historinha que aconteceu aí, né? Que sirva de dica para vocês aí, né? De exemplo, né? Mas isso aí aconteceu, mas eu tenho que dar esse crédito aí também, né? Falar o que realmente aconteceu, né? Realmente ela viu mesmo que errou assim de uma certa maneira, né? Mas eu falei para ela também, né? Falei assim, não, senhora, beleza. Eu por outro lado lhe compreendo também, né? Porque eu sei que poderia acontecer comigo também, né? Eu poderia reagir da mesma forma, né? Se eu
levasse um aparelho e chegasse não funcionasse, né? Lógico que eu ia já pensar besteira mesmo, né? E não ia gostar, né? Eu ia querer receber do mesmo jeito que eu levei, né? Falei pra ela. Aí é isso aí. Viemos embora, né? E é isso aí, galera. A história foi essa daí, mas é porque na eletrônica, pessoal, acontece de tudo mesmo, viu? E você tem que estar preparado, e o melhor de tudo mesmo, o melhor de tudo é você estar certo, você estar com a consciência limpa. Porque a partir do momento que alguém pensar alguma coisa de você ali, você estando certo, pensa num negócio ruim, viu? E, e é complicado, viu? É complicado porque às vezes a gente pode até se colocar em situações que, não, que fica complicado a gente se sair, né? Mas graças a Deus nesse daí, teve como eu me sair assim mesmo, sem ter dúvida nenhuma, sem ter nenhum problema, né? Porque, como eu disse, você já imaginou se realmente tivesse queimado a fonte, né? Tivesse dado um problema na parte da fonte. Eu nem tivesse feito nada com maldade, né? Mas se tivesse acontecido uma coisa dessa aí mesmo, né? Aí era uma coisa que ia queimar o filme da gente ali, né? A gente ia acontecer uma coisa que é uma coisa que tá arriscada a acontecer com qualquer um de nós, né? Dessa forma. Mas graças a Deus que aconteceu dessa outra maneira, a causa era uma outra. E aí só nisso daí não tem dinheiro que pague, né? Como eu disse pra você, já tira ali um peso ali da consciência da gente, como eu disse, né? Que o pessoal fica pensando aquilo ali da gente sem a gente ter feito, né? Aí eu mesmo fico mal. Eu disse assim, olha, eu nem tô saindo assim pra resolver nada assim a domicílio nas casas, não, mas desse caso aqui eu fiz questão de vir, né? No caso ainda eu vou me ajeitar com o cara, né? Mas tipo assim, eu pago o frete do cara pra ele me levar lá e eu não vou, né, me esconder, porque se eu fosse me esconder, não quisesse, tivesse errado mesmo, por exemplo, a primeira coisa que eu ia fazer era nem lá eu não ia, né? Imagina pagar alguém para me levar lá para provar que eu tô certo, né? E é complicado, pessoal. Complicado mesmo a eletrônica. Às vezes acontecem essas coisas aí que dá vontade de desistir, né? Mas o importante de tudo é como eu falei. Faça sempre as coisas certas que dá tudo certo. Não tem problema, né? Agora, se a pessoa fizer alguma coisa errada, só vai se colocar, só vai se queimar. E, e é o tipo da coisa, né? Do mesmo jeito que a pessoa sobe, né? E a gente é divulgado, né? No boca a boca de... o cara lá se garante, o cara lá se responde, pode levar lá, que tem um preço bom, tem um trabalho bom. Do mesmo jeito que a gente ganha crédito dessa forma, né, e é bem divulgado dessa forma, a gente também pode ser ao contrário também, a gente pode também ser divulgado, ser famoso também pelo lado ruim também. Não, o cara lá é um enrolão, não é nada pra lá não, que lá ele rouba as peças, lá ele esculhamba mais do que já, né, do que já chegou e tal, né. Então, é bom a gente sempre estar certo, sempre fazer as coisas certas, porque num momento que nem esse, por exemplo, né, a gente... É uma satisfação grande, como eu disse pra vocês, você não sabe o prazer, a maravilha que é você mostrar pra pessoa que você tá certo, que você não é aquilo, não fez aquilo que a pessoa imaginou que você tinha feito, né? Então é bom demais. Apesar de ainda ter esse outro caso aí que tá pendente, né? Que é do vídeo aí que eu tô falando pra vocês que eu já postei aí. O cara não me deu resposta ainda, não sei o que aconteceu, né? Mas quando eu ver ele de novo, eu vou mais uma vez perguntar, cadê a corneta lá apareceu, porque nessa situação desse outro vídeo que eu mostrei pra vocês, tá complicado, né? Porque eu tenho consciência disso, mas tá aí tá a minha palavra contra a dele, né? E vai saber lá o que aconteceu, né? Vocês assistem o vídeo lá, se não tiver assistido ainda, vocês vão entender o que eu tô falando. Foi uma outra situação aí que eu me coloquei também, que aconteceu aqui comigo, que é bem complicada também. Mas graças a Deus, essa daqui, né? É, graças a Deus já me saí, tô livre, né? Tô contando aqui pra vocês. E é o tipo da coisa, pessoal, porque também cliente tem os mais variados tipos também, né? Tem cliente daqueles que a gente chama mesmo, né? Que é xarope mesmo, né? Que, que é complicado, né? Então a gente tem que prestar bastante atenção, né, nisso daí, já ir conhecendo, né? Como é que é a pessoa, como é que são também. Pra você de uma próxima vez também, uma pessoa dessa daí, você já até ficar cismado, né? Porque você sabe que se qualquer besteirinha que acontecer, por mais que não seja, e claro, não sendo, né? É uma coisa proposital, né? Porque, como eu disse, pode acontecer, tudo pode acontecer, né? Às vezes pode acontecer uma fatalidade sem ser coisa nem, como é que eu posso dizer? Nem por maldade mesmo, né? Nem por mal intenção, mas de repente acontece. E aí se acontecer justamente com um cliente desse, né? Vamos supor que, por exemplo, a televisão dessa, que Deus o livre, aconteça de você danificar uma tela dessa. Por mais que a televisão já não prestasse mais, mesmo, né? Não estava mais prestando a parte do display, mas já imaginou se trincasse uma tela daquela, se acontecesse qualquer coisa, sendo dessa pessoa, né? Aí você tá aí você, a televisão mesmo já indo pro lixo, já sem prestar, você ainda ia, com certeza, pelo que o menino me falou dessa pessoa,
Eu ainda ia pagar a televisão para ela ainda. Nova, sem, mesmo a outra não prestando para nada, né? Porque a mulher não tava. A televisão não tá nem ligando, não tava saindo imagem, mas tava servindo mesmo para escutar o rádio, escutar a voz, né? Aí é complicado, né? Complicado, galera. Mas eu espero que esse vídeo sirva para vocês aí, de um alerta aí para vocês, e vocês sabem aí como é que é, para vocês entenderem mais aí como é que é a nossa vida, nosso mundo aí da eletrônica, né? Nosso trabalho, nossa convivência com os clientes, né? Que vocês podem pensar que é só coisa boa, é só ganhar dinheiro, é só moleza, é só isso, é aquilo, é só sentado aqui na sombra, né? Mas só a gente que passa mesmo por as situações, pelas coisas que a gente enfrenta aqui no nosso dia a dia, só nós sabemos aí como é que é, né? Então, agradeço aí a compreensão de vocês, agradeço também por vocês aí estar assistindo até o final, né? Agradeço demais. Desculpa aí também pelo vídeo ter ficado grande demais, né? Porque eu tinha que falar tudo nesse vídeo, né? E não vou nem mandar um salve aqui pros amigos aí, porque senão o vídeo vai ficar ainda maior, né? Mas sinto-se todos lembrados aí por mim. Valeu, amigos, e até um próximo vídeo aqui no canal Eletrônica com Benevaldo. Se inscreva aqui no canal caso ainda não seja inscrito e ative o sininho das notificações. Valeu e até um próximo vídeo.